oficina diagnóstico correto e barulho de suspensão da Outlander. Essa Outlander já foi feita suspensão, está tudo bem arrumadinho. Mas quando você anda, você escuta o barulho é muito forte. E confunde com batente de amortecedor e pieleta também. Aí nós já colocamos na traseira, já resolvemos o problema na traseira, mas aqui nós vamos apresentar para vocês. Olha só, olha aqui, ó. Olha o barulho ambiental, ó. Vai fazer agora, tá? Olha o barulho. Parou. Na verdade o barulho é na pinça de freio, tá? Pinça de freio com folga nos eixos. Vamos fazer agora o reparo das pinças de freio. Suspensão completa, problema no freio. Um abraço.